TV Univates. Para você, para o nosso Vale. Hoje, no Jornal da Univates, comissão organizadora da Construmóbil 2013 espera receber mais de 35 mil visitantes nos 5 dias de feira. Segmentos da construção civil, mobiliário e decoração do Vale do Taquari estão representados na Construmóbil. Entrevista com o arquiteto e urbanista Augusto Alves sobre o projeto Lajeado 2050. Boa noite. Hoje o Jornal da Univates tem edição especial. A gente vai levar até você todas as informações da Construmóbil 2013, a feira da construção civil, mobiliário e decoração do Vale do Taquari. Para isso, além das matérias e informações aqui do estúdio, os repórteres Marcos Stout e Daniela Malman vão trazer informações e farão entrevistas ao vivo do Parque do Imigrante, onde acontece a Construmóbil. Em parceria com a Univates, foi realizada hoje à tarde uma mesa redonda para a discussão do tema Lajeado do Futuro, cenários urbanos. 4 cenários hipotéticos para o município em 2050 foram apresentados. Mais informações com a repórter Daniela Malman. Boa noite, Daniela. Desculpe, nós tivemos um problema técnico. Agora sim, Daniela Malman. Boa noite, Daniela. Boa noite, Ruschel. Isso mesmo. Para falar um pouco mais sobre esse assunto, eu converso com o professor de Arquitetura e Urbanismo da Univates, Augusto Alves. Boa noite, Augusto. Para começar a nossa conversa, então, eu gostaria que você explicasse um pouco o que é esse projeto Lajeado 2050. Boa noite, Daniela. Boa noite a todos. O projeto Lajeado do Futuro, Cenários Urbanos, é uma iniciativa da Construmóbil 2013 que lançou um desafio à Univates, né, de pensar como nós podemos ver alternativas para nossa cidade, nossa Lajeado no futuro, frente a todas as questões urbanas, a todas as problemáticas que a gente vê na nossa cidade no dia a dia. Certo. E para um projeto desses é sempre importante aí o apoio de parcerias, né? Nesse sentido, qual é a importância da Câmara de Vereadores estar apoiando esse projeto de vocês? O apoio da Câmara de Vereadores e de várias outras entidades, como nós tivemos hoje de tarde na mesa redonda, não é? É muito importante, porque a Câmara de Vereadores é a representação popular, da participação popular, que os cenários urbanos justamente colocam que a cidade deve ser pensada para o conjunto da população e pelo conjunto da população. A gente não pode ter decisões tecnicistas, só do ponto de vista dos técnicos, ou decisões de gabinete sobre o que vai ser o futuro da cidade, através de interesses corporativos, interesses de grupos pequenos, né? Então a Câmara de Vereadores é uma instância super importante, e assim também o convite da participação popular é muito importante, não é? E assim tivemos, além da Câmara de Vereadores, outras entidades, né? Como a própria Justiça, né? O promotor de Justiça se fez presente também, o Executivo, na pessoa da secretária de Planejamento, Marta Peixoto, né? E várias pessoas, entidades, a CIL, enfim, a JCI e, claro, a Univates também aí à frente desse projeto, né? Pelo menos da parte do estudo, não é? Certo, Augusto. E olhando o Lajeado hoje, como a gente poderia dizer que seria a maior problemática que a gente está vivendo? Bem, esse estudo que nós fizemos, ele partiu no sentido de justamente levantar questões sobre a nossa cidade, né? O projeto propôs pensar a Lajeado no futuro, daqui a 40 anos, e colocar cenários diferentes, né? Como a nossa cidade poderia ser em diferentes situações. Nós propusemos 4 diferentes cenários, né? Cenários, digamos, mais dramáticos, em que a cidade está mais com os problemas mais exacerbados, e alternativas, cenários em que a cidade está mais, digamos assim, encontrou algum caminho, algumas soluções, né? A gente entende que um dos maiores problemas da cidade hoje é justamente a falta de um planejamento coordenado, integrado, que pense a cidade
de uma forma mais estratégica, com algumas diretrizes realmente do que se pensa para a cidade. E não só fazer ações pontuais, fragmentadas e que não tem uma coordenação, porque o planejamento ele justamente exige uma coordenação das ações para que a gente tenha uma cidade melhor. Tá certo. Augusto, agradeço a tua participação aqui no Jornal da Univates e retornamos ao estúdio do Jornal da Univates com Marcos Ruschel. Mais entrevistas ao vivo. O primeiro prêmio de design Construmóvel Univates. O Desmob vai ter participação limitada a estudantes do centro universitário. A medida foi definida em reunião da Univates com a comissão organizadora da Construmóvel 2013. O lançamento do concurso vai acontecer no sábado às 6 horas da tarde. No regulamento do Desmob será apresentado durante a Construmob e os resultados finais devem ser informados na Expovale do ano que vem. A intenção é que na próxima Construmob, em 2015, sejam apresentados os resultados e até mesmo protótipos das ideias vencedoras. E os estandes da feira englobam os mais diversos segmentos da construção civil, mobiliário e decoração. A nossa equipe visitou um estande de arquitetura e um de móveis planejados. Veja os detalhes da matéria. Começou na quarta-feira a sexta edição da Feira da Construção Civil, Mobiliário e Decoração do Vale do Taquari, a Construmóvel. O evento é considerado um dos três maiores do ramo no estado e vai mostrar até domingo o que há de mais moderno e funcional na área. Os segmentos apresentados são os mais diversos. Este stand de arquitetura, por exemplo, buscou apresentar novos conceitos da integração de ambientes. O nosso ambiente esse ano é uma sala de estar. A ideia é ela ser voltada para um público mais jovem, onde integra então a sala de TV, um web space e a adega ou copa, que é essa aqui então, que onde tudo está integrado e as pessoas têm facilidade, é tudo moderno, sofisticado. A gente optou por uma tendência mais moderna, mais contemporânea, então o uso do branco, do preto e de geometrias. A tendência das feiras desse ano de arquitetura era vários elementos com geometrias, então a gente trabalhou aqui com a placa da Solarium, que é uma geometria, papel de parede com desenho geométrico, as almofadas, vários elementos que a gente usou aqui no ambiente tem desenho geométrico, essa é uma das tendências. Geralmente quando a gente projeta as casas, ou até mesmo o que tu compra pronto de apartamentos e tal, essa é uma das tendências, né? Tu compra e geralmente está integrado, e daí cabe pro arquiteto poder compor no mobiliário, ter ou não essa diferença de ambientes, né? E geralmente a gente integra porque isso cria um ambiente mais amplo, né? Fica mais aconchegante também, mais confortável. Outro estande de uma empresa de mobiliário apresenta um projeto de uma casa na praia. Proposta que pode facilmente ser implantada na casa dos clientes. Isso mesmo, trazendo alguns conceitos para o meio urbano. A gente pode tranquilamente pode ser implantada em casas da cidade, urbanas, né? Casas de campo, mas o mais indicado seria a casa de praia, né? Que são cores mais vibrantes, mais fortes. O stand de praia, ele é um novo conceito, né? Que é um conceito até que as arquitetas Karine e Francelli da Forma Arquitetura trouxeram da Espanha. É um conceito novo, com cores mais vibrantes, mais fortes, né? Então a gente trouxe essa ideia para mostrar um pouco pro público aqui da região, né? As inovações dessa coleção. Bastante público, o público ontem compareceu, a gente espera hoje um grande público e amanhã um público maior ainda. E hoje à noite, logo mais às 7h30, tem a apresentação Comédia dos Erros no Parque do Imigrante durante a Construmóvel. E nesse sábado, também às 7h30 da noite, tem a apresentação da Orquestra de Concertos de Lajeado, a OCLAGE. O ramo da construção civil vem crescendo na região. Para falar sobre esse assunto e também desse segmento representado na Construmóvel, o repórter Marcos Stout, está ao vivo na feira e conversa com Roberto Jaquete, que é vice-presidente administrativo do Sinduscom, o Sindicato da Indústria da Construção Civil do Estado do Rio Grande do Sul. Boa noite, Marcos.
Voltamos a falar ao vivo da Construmóvel, a feira desse ramo que cresce tanto na região, no Vale do Taquari e também, talvez até principalmente, seria a palavra mais correta, em Lajeado. Eu vou conversar agora ao vivo, direto dos pavilhões do Parque do Imigrante, com o vice-presidente administrativo do Siduscom aqui do Vale do Taquari, o Roberto Zacchetti, justamente para saber dele e para ti, telespectador que está em casa assistindo o Jornal da Univates, entender um pouco mais desse ramo, até porque o Siduscom cuida da parte da construção civil e também do ramo moveleiro. Seja bem-vindo ao Jornal da Univates, Roberto. Que bom poder hoje estar falando desse segmento ao vivo, direto de uma Construmóvel. Seja bem-vindo ao nosso jornal. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês. E nós estamos aqui com o Siduscom patrocinando o segundo ano, o segundo ano que nós estamos participando como patrocinador. Em virtude do nosso patrocínio, os ingressos foram abolidos e o pessoal pode se cadastrar, né? Então, é um ramo que cresce muito, né, Roberto? Se a gente for parar para analisar o Vale do Taquari, Lajeado, e tu também que é proprietário de uma construtora da cidade, dá para a gente dizer que é um mercado que vem crescendo bastante. A gente vem conversando até, inclusive, justamente sobre a questão dos créditos, financiamentos. É realmente um ramo que cresce muito na região, né? É, cresce muito na região e no Brasil. Hoje mesmo nós estávamos numa palestra com o superintendente da Caixa Federal, que tem muito o que crescer ainda, né, nesse ramo. Mas é um ramo que, obviamente, ele está em expansão, até porque a região do Vale do Taquari hoje cresce muito com esse ramo, e o sindicato hoje está presente aqui na Construmóvel para buscar também a questão de mais associados. É mais ou menos esse o caminho? É, na verdade, nós temos hoje, são 1.200 empresas que participam do Siduscom Vale do Taquari, né? Sendo que 700 são do ramo moveleiro, né? Que é o segundo polo moveleiro do estado, né? E também abrange as olaria e concreteiras, né? Mas aí, como é que tu vê? Não só da construção civil. Como é que tu vê a importância da Construmóvel? É uma sexta edição dessa feira, uma feira que está crescendo bastante, se a gente conseguir olhar os números de expositores, de visitantes, se espera aí cerca de 30 mil visitantes ao longo desses dias até o domingo. Mas como é que tu vê a importância para esse ramo se fazer, e principalmente a questão também de estar apoiando aí uma feira como essa? Ela é uma feira bem segmentada, né? O Siduscom busca mais associados para nós termos um associado mais perto de nós, né, para conseguirmos investir os nossos recursos aqui no Vale do Taquari em retorno às empresas dos impostos que são pagos, que a gente arrecada, né? E tendo mais associados, a gente tem mais ideias e tem muita coisa por pôr em trabalho ainda em prol aos empresários, né? Agradecendo, desejando uma boa feira para vocês do Siduscom, pessoal da construtora e todo mundo, aliás, parabenizando o aniversário hoje. A gente retorna ao estúdio do Jornal da Univates com o Marcos Ruschel, que é justamente para continuar essa edição especial do Jornal da Univates, ao vivo da sexta edição da Construmóvel. É contigo, Marcos Ruschel. Certo, Marcos, obrigado pelas informações. E lembrando que Marcos Stout e Daniela voltam daqui a pouco com mais informações direto do Parque do Imigrante. E a seguir a gente segue falando da Construmóvel. Voltamos agora com o Jornal da Univates, edição especial. O pavilhão 4 do Parque do Imigrante, além das exposições, vai ter mais atrações durante a Construmóvel. Hoje, das 7 da noite até as 9h30, tem show acústico com Walter Silva. No sábado, é a vez de Leandro Lage se apresentar no mesmo horário, das 7 às 9h30 da noite. E no domingo, das 4 às 6h30 da tarde, os visitantes podem aproveitar o show de Rogerinho. Todas essas atrações são de graça para quem já estiver visitando a feira. E para continuar falando da programação cultural, vamos para o Parque do Imigrante com a repórter Daniela Malman. Olá, Daniela!
Tivemos um problema técnico, agora a gente já vai restabelecer o áudio. Uma infraestrutura maravilhosa para os artistas, não só os de fora, mas também os artistas aqui do Vale do Taquari, que estão participando de um trabalho que começa à tarde e se encerra de noite com os grandes espetáculos. Para nós, está sendo uma experiência gratificante. As pessoas que vieram no espetáculo de ontem, de abertura, Tangos e Tragédias, saíram daqui maravilhadas, foi uma verdadeira festa. E para os artistas que estão iniciando, que estão participando dos concursos, né, as partes eliminatórias do concurso Hora dos Talentos, está sendo uma grande oportunidade. Porque tem um público, um grande público, tem uma bela de uma estrutura, né, e tem a oportunidade de mostrar o seu talento fora da sua cidade. Certo. Quais foram os espetáculos aí que o pessoal pôde conferir e que ainda podem conferir, então, até domingo? Bom, eu vou te falar dos maiores, porque a relação é muito grande da fase eliminatória do concurso Hora dos Talentos. Ontem nós tivemos, às 19h30, Tangos e Tragédia. Era a nossa ideia de trazer um público que tivesse uma interação muito grande, né? Trazer um espetáculo que tivesse uma interação muito grande, né? Que criasse mais sinergia com esse público e que todo mundo, né, tivesse uma visão também otimista de tudo que está ocorrendo aqui. Porque a feira está muito bonita e queríamos um espetáculo bonito. A apresentação transcorreu dentro das expectativas, digo, superou as expectativas, né? Porque pela criatividade do Wiki e do Nico Nikolaevski, a gente sempre espera algo, né, que eles acabam surpreendendo. Então as pessoas saíram maravilhadas, a noite foi perfeita, um pouquinho frio, mas estava perfeita a noite. Hoje à noite nós temos a Companhia Extravaganza, que é com uma peça de teatro, é difícil uma peça de teatro, né? Principalmente num espaço como o nosso. Né? Temos também uma expectativa de grande público, eles vão apresentar a Comédia dos Erros. Né? As pessoas se preparem, porque é um belo espetáculo. Né? E encerramos amanhã com espetáculos que começam às 14 horas, às 2 da tarde. E esses espetáculos vão se encerrar com a apresentação de uma, na realidade, dos grandes artistas locais, que é o Auclage. Então, a gente está convidando, né, reiterando esse convite, para que venham, divirtam-se, inscrevam-se no site. O ingresso é gratuito para quem se inscreve no site. Aí chega um pouquinho antes, consegue local sentado, né? O local é confortável, é bem confortável, dentro das nossas limitações, mas é bem confortável. Não deixe para a última hora, né? Inscrevam-se no site, né, www.construmove.com.br. Ali é bem facilzinho, é só botar o CPF e já vir aqui retirar o crachá na hora, né? Tá certo, Gilberto. Obrigado pela tua participação ao Jornal da Univates. Então fica o convite para o pessoal amanhã vir conferir a Auclage. Voltamos ao estúdio do Jornal da Univates com Marcos Ruschel. Obrigado, Daniela Mal. E agora uma informação importante. Para a segurança dos visitantes, a Unimed Vales do Taquari e Rio Pardo está presente na feira com ambulatório médico. A equipe de profissionais da cooperativa médica está preparada para atender, se necessário, casos de urgência e emergência envolvendo visitantes e expositores do evento. Apesar de ser voltada principalmente a profissionais e a clientes em potencial, a Construmóvel também é uma boa opção de lazer. Entre os visitantes, muitas famílias estão conhecendo a feira. Marcos Stout e Felipe Stefani acompanharam a circulação dos visitantes. Confira. Movimentação da sexta edição da Construmóvel. Hora de expositores interagirem com os visitantes. Momento de sanar dúvidas. As pessoas vêm bastante procurar informações e muitas delas não têm muito entendimento no assunto. Então, eles surgem muitas dúvidas na hora, né? Até questão de valores de financiamento, da modalidade. Eles chegam, às vezes, com a imagem, com a impressão que eles podem financiar o valor total da modalidade, o que às vezes frustram. Eles saem do ambiente frustrados, né? Porque a informação que eles têm do Minha Casa Minha Vida é aquela questão, o imóvel é 115 mil e eu vou financiar os 115 mil. Eles não têm muita ideia de que, na verdade, o valor do imóvel é até os 115 mil e tu vai financiar o que a tua renda pode comprometer. E até mesmo em questões de subsídio, que é o que vocês viram antes, que eles imaginam todos que vão sempre ganhar os 13 mil reais, que é o que às vezes é oferecido, mas isso tudo é em cima da renda. Então, às vezes, eles saem com um subsídio de 2 mil reais e não é muito aceito, né? Porque essa informação não se tem, não se é muito divulgado o caso.
mas a gente está aqui para dar esse tipo de informação. Famílias que vêm para o Parque do Imigrante atrás de informação sobre o ramo da construção civil. Ou ainda, como no caso da Dona Vera e do Seu Miguel, aqueles que querem conhecer as novidades. Eu estou chegando agora, não sei, não vi assim muitas coisas ainda, mas eu quero ver tudo, né? Eu amo isso aí, eu acho legal ver as novidades, né? A expectativa é de cerca de 30 mil visitantes até o domingo, quando encerra a feira. Então a gente acaba mostrando o imóvel que eles têm capacidade de pagamento e às vezes eles saem muito satisfeitos também, porque que hoje o mercado tem muitas possibilidades e muitas opções de imóvel, né, dentro das modalidades. Até mesmo a SBPE, que também é uma taxa de juros que não é alta hoje, então é bem interessante também esse tipo de financiamento. E às vezes se a pessoa não consegue Minha Casa Minha Vida, ela pode se adequar a um SBPE também, que a taxa é bem atrativa, né? Muito bem, então a Construmóvel também é uma boa opção de lazer. E agora vamos voltar ao Parque do Imigrante com o repórter Marcos Stout, que agora entrevista o presidente desta edição da feira, o arquiteto André Killen. Olá, Marcos. Isso mesmo, Marcos Ruxo. Voltamos a falar ao vivo do estande da Univates, presente na Construmóvel, essa edição 2013, que está muito legal. Aliás, como nós estamos falando ao vivo, pode, depois de terminar de assistir o Jornal da Univates, vir para cá também para acompanhar essa noite, que com certeza promete muito, né, André? Presidente da feira, André Killen, porque a sexta-feira à noite, com certeza um clima ajudando, é realmente um belo de um convite para aquela pessoa que mora em Lajeado, no Vale do Taquari, ou por que não dizer na região, que está nos assistindo pela internet, daqui a pouco vir aqui e acompanhar a Construmob, que hoje com certeza são muitas atividades que vão estar ocorrendo. Seja bem-vindo ao Jornal da Univates, especial ao vivo da Construmob. Certo. Muito obrigado pelo espaço novamente, nós estamos muito contentes com a feira, superando todas as expectativas. Nós estamos com mais de 300 expositores, estamos com mais de 17 mil pessoas já cadastradas através do site, o cadastro antecipado para vir à feira. E hoje sim, sexta-feira, sábado, domingo, são os dias mais quentes da feira. E o movimento já está bastante intenso. E hoje à noite nós temos atrações culturais aqui também, nós temos uma peça de teatro que vai acontecer com a Companhia Extravaganza, começa a Comédia dos Erros. E também temos hoje vários coquetéis, o pessoal fazendo algumas promoções dos seus estandes, e isso vai aquecer hoje à noite a nossa feira. E com certeza o público está vindo, o público já é muito grande, já que frequentou a feira, e a nossa perspectiva, com todos os estandes vendidos, nós vendemos 100%, aumentamos 400% a área externa, é que realmente agora, para coroar a nossa a sexta edição da Construmóvel, é só falta agora o público vir e está vindo acima das nossas expectativas. Porque essa é uma pergunta, eu acho que interessante, André, com relação ao público. A gente comentava até numa matéria no próprio Jornal da Univates, há uns dias atrás, quando a gente teve a oportunidade de estar te entrevistando, que na verdade se tem, obviamente, aquela meta que sempre se projeta de público, mas a ideia que tu passava realmente para nós é que não é, daqui a pouco, estar buscando uma questão numérica. 30 mil visitantes é mais ou menos que se projeta, mas o objetivo realmente é estar prospectando novos projetos para o ramo da construção civil, moveleiro, enfim. A ideia realmente desse ano é mais ou menos isso, é continuar e a Construmóvel esse ano ser esse start para começar, quem sabe, projetos futuros e projetos aonde daqui a pouco tem um longo prazo. É mais ou menos esse é o sentido que vocês estão tentando dar para essa edição? Exatamente. A partir desta edição, com a automação da entrada, com o cadastro antecipado pela internet, nós vamos ter condições de saber quem nos visitou. Não só o número, né? Não só o quantitativo, mas o qualitativo. Quem nos visitou, qual a sua profissão, seu interesse, por que veio até a feira, o seu contato. Para com esse banco de dados totalmente confiável, a gente poder então fazer a programação, planejar as próximas feiras, porque com um banco de dados, com toda essa compilação de informações, nós poderemos sim promover as próximas feiras avalizado em cima de números reais. Nós não queremos mais trabalhar de maneira, vamos dizer, amadora. A partir desta Construmóvel, com esses dados, nós vamos poder gerenciar de forma profissional as próximas feiras que acontecerão a cada 2 anos. Pois é, são aí 6 horas, 57, 58 minutos. A gente está quase encerrando essa edição especial do Jornal da Univates. Mas, André, uma pergunta que eu acho que tem que ficar aqui, e até para o nosso telespectador também entender um pouco mais da construção civil, apesar do tempo ser curto, mas
é realmente um segmento que cresce, cresce muito em função também dos financiamentos projetados pelo governo federal, enfim. Como é que tu vê essa questão do aumento de tantas pessoas interessadas nessa área e buscando realmente informações, que a gente também teve aqui e observou que as pessoas às vezes não entendem muito como funciona o financiamento, acha que pode subsidiar, tem muito subsídio, que podem conseguir totalmente financiamento. Esse é um local, na verdade, para eles entenderem mais sobre isso, né? Sim, nós temos aqui as construtoras que têm o simulador, que podem fazer, simular as condições financeiras que a pessoa tem. Também temos instituição bancária, a Caixa Econômica Federal está aqui dentro. Então, nós temos lançamentos de todos os valores. Nós temos imóveis aqui de 100 mil reais, mas tem imóveis de 2 milhões e 500, né? Então, é bastante diversificado a feira a nível de ofertas, a nível de empreendimentos novos. E, realmente, quem vier à feira, seja da classe A, B, C, D ou E, vai encontrar algum imóvel, vai encontrar tecnologia, vai encontrar materiais que poderão, sim, atender às suas necessidades. A feira, ela é muito, muito diferenciada, ela é muito diversificada e está atendendo todo o público. Nós queremos, sim, com essa feira, a partir desta sexta-feira, ter esse marco da Construmóvel e a cada vez mais trazer todas as camadas sociais venham para a feira interagir conosco, porque nós também precisamos, com esse banco de dados, nós vamos ter condições de formatar as próximas feiras. Queria te agradecer essa parceria aí entre TV Univates e Construmóvel, está sendo muito legal também de poder levar essas informações para o nosso telespectador, quem sabe aí eles vão estar conseguindo vir agora até a feira e também esclarecendo o resto das dúvidas que ficaram. Certo. Nós agradecemos sempre a parceria da Univates, e aqui eu vou aproveitar esse espaço ligeirinho aqui e dizer: qualquer pessoa que queira vir à feira, entra no site da CIL, faça o seu cadastro antecipado, porque quando chegar aqui na portaria, vai digitar o CPF, vai emitir um crachá personalizado e ela terá acesso todos os dias franqueado na feira. Qualquer pessoa, não precisa ser ligado no ramo da construção civil, qualquer pessoa que queira fazer o cadastro, faça, vem, digita o CPF e entra todos os dias de forma franqueada aqui na feira. Venham, vale a pena, a feira está maravilhosa. Agradecendo a presença aí do presidente André Killing e também agradecendo a tua paciência, telespectador, você que está acompanhando o Jornal da Univates ao vivo aqui da Construmóvel, te ressaltando que a gente segue aí com a programação voltada também para a Construmóvel, vem Gestão SA, outros programas, tem reprise do Jornal da Univates, então fica ligado na nossa grade de programação, que com certeza que não vai faltar é construção civil e todo esse segmento que cresce, cresce muito Lajeado no Vale do Taquari. Eu vou voltar ao estúdio do Jornal da Univates hoje com esse programa mais do que especial contigo, Marcos Ruschel, boa noite a todo mundo. Obrigado, Marcos, obrigado também a Daniela e toda a equipe da TV Univates envolvida nessa transmissão. E esta foi a edição especial do Jornal da Univates com a cobertura da Construmóvel 2013. Lembrando que você pode rever essa edição logo mais às 8h30 da noite e também amanhã às 6h30 da tarde. O Jornal da Univates de hoje fica por aqui. Nós voltamos com a edição normal na segunda-feira. Tenha uma boa noite, um bom final de semana e, se ainda não foi, não esqueça de visitar a Construmóvel 2013. TV Univates. Para você, para o nosso Vale.